Mais um vídeo aqui pro canal de tutorial aqui no Mine. Hoje eu vou estar ensinando aqui como fazer esse sofá aqui funcional. Dá pra sentar aqui, deixa eu colocar aqui na frente tá a porta que eu ensinei a fazer no outro vídeo de tutorial, que ela, você pisa aqui, ela abre assim. Aqui tá, que eu ensinei, aqui tava pronto, né? Tá ensinando aqui a fazer o sofá agora, né? Nós vamos utilizar para fazer esse sofá areia das almas, lã vermelha, pistão, bloco de redstone, trilho, carrinho de minas, lajota, lajota, as ideias, laje e carpete para decorar, né? Então vamos estar começando aqui. Você vai ter que fazer, tipo, cavar assim quanto bloco você quer para baixo. A gente tá fazendo um pequeno aqui, daí você coloca areia das almas. Daí eu tô usando aqui a cor vermelha de lã, mas você pode estar usando a que você quiser, a cor que você quiser. Daí você faz isso aqui, esse modelo assim. Daí você vai vir, vai pegar o trilho, vai colocar um carrinho aqui e empurrar assim. Daí você vem e quebra o trilho e de novo, mesma coisa até as 3. Acho que isso aqui ficou meio errado, né? Vou colocar de novo. E agora tá certo, esse aqui também. Empurrando, tem que empurrar bem forte, senão ele não vai. Daí aqui você vem, se agacha para não mexer ele no carrinho. Coloca o pistão normal, sem ser aderente. Daí você coloca a lajota, igual eu disse antes, a laje que você escolheu ali, e ativa o pistão. Depois que você ativar, você vai quebrar aqui o bloco de redstone e tá pronto o sofá. Ele só vai estar vindo aqui com um carpetezinho assim, colocando assim na frente, assim, só pra dar uma, como que chama? Agora eu esqueci o nome. Enfeitada na sua casa, assim. Você enfeita assim como você quer. Você chega ali, pá, aqui. Assiste uma TV Zosa ali, né? Uma série, tudo na Netflix e tal, né? Agora eu vou dar um corte aqui, que eu vou estar trazendo um outro negócio aqui para ensinar vocês como faz. Já volto. Aí, galera, eu voltei aqui. Vou mostrar pra vocês qual que é o meu outro projeto aqui que eu vi, o meu amigo me ensinou a fazer. Aqui como faz, né? Ela é funcional. Você aperta aqui lá abaixo, você vem aqui, se esquenta aqui dessa chuva nervosa. Daí você pode fechar aqui também. Eita, eu entrei dentro do bloco. Você é louco, tio. Altas, né, velho? Daí aqui em cima você pode colocar esse negócio aqui pra fingir mais, assim. Daí você faz tua casa, assim, ela subindo assim. Mano, eu vou ensinar mesmo na chuva, tá ligado, né? Então, ó, vou fazer aqui do lado. Você cava 2 pra baixo, assim. E coloca o pistão aderente. Aquele pistão mais grudento, ó. Daí você coloca o bloco que você escolher aí, que é de sua preferência. E já pode colocar aqui o do Nether e acender. Tá assim, tá topando. Você coloca aqui. Aqui. Galera, só um pouquinho, eu já volto. Voltei ali, galera, eu fui na opção de vídeo controles, é melhor para construir. Rapidinho assim, velho. Opa, você quebra aqui, coloca aqui. E vai subindo assim. Até onde você quiser fazer, se você quiser pra fora da casa, né? Tá, ela ficou assim. Aqui você já coloca a alavanca. Aqui você já pode estar colocando a grade também. Daí, o que você vai fazer agora? Você vai quebrar 2 pra baixo e um pra frente aqui
na alavanca. Vai colocar o negócio redstone, vai descer aqui. Vai estar descendo também. Vai estar vindo. Colocando redstone ainda. Até a hora que chegar no segundo pistão. Não sei se vai estar dando pra ver muito bem aqui no vídeo, galera. Eu já coloco uma tocha. Vai ficar bom pra ver. Deixa eu pegar uma tocha aqui. Olha, galera, vem aqui no segundo, que o primeiro já vai estar ativado pela alavanca. Daí, o que você vai fazer? Você vai subir aqui, quebrar assim, colocar assim, né? Pra ficar mais bonito. Já testa aqui, ó. Pode ver que já tá funcionando. Agora aqui você coloca normal. E aqui você pega a lajota e coloca ali. Eu acho que vai cortar o sistema daqui a pouco. Coloca em cima ali. Daí você vem, pega assim. Tô fazendo essa aqui meio diferente da outra, tá? Mas tem os dois modelos. Cerca ela assim. Toda ela por lajes assim. E você vem aqui. Como vai ter o teto assim nessa casa, né? Obviamente. Não vai estar chovendo assim. E você vem aqui, pode colocar um sofá que eu acabei de ensinar ali como faz. Aqui, né? Na frente, assim. Vai ficar bem legalzinho assim, o teto. Daí só vou fazer mais um pra cá. Daí fica bom assim, né? Não sei se vai dar pra estar escutando minha voz direito nesse vídeo, por causa que tem ensaio na igreja aqui do lado de casa. Daí vai ficar meio alto o som, porque é tipo bem do lado assim. E é isso daí, né, galera? Você vem aqui, se você gostou do vídeo, não se esquece de dar o like, compartilhar com os amigos, favoritar, né? Olha, mano, quanta coisa eu já ensinei. 3 coisas. Próximo vídeo eu vou estar trazendo mais tutoriais aí pra vocês. Deixem nos comentários os tutoriais do que vocês querem que eu esteja trazendo aqui. E compartilhe com os amigos, dá like, se inscreve no canal, só pra dar aquela força, né? E eu vou estar ensinando no próximo vídeo, talvez, ensinando não, vou estar talvez fazendo uma série com o Thiago, que era o meu amigo lá, que eu fazia o canal junto com ele, num lugar que nós estávamos jogando esses dias juntos, só por jogar assim, de bobeira, né? Que eu criei um mundo assim e, tipo, eu nasci num lugar sem colocar a semente do lugar. Eu sei que existe também a semente do lugar pra nascer naquele lugar lá, um templo debaixo d'água. Velho, nós achamos aquilo lá muito top. Só que a gente tá no survival. Daí, tipo, vai dar pra mostrar bem pouco pra vocês. Ó, o que é isso aqui? Ah, desapareceu. Acho que era alguma coisa mais importante. Daí dá pra nós estar trazendo também. Se vocês quiserem, deixem aí nos comentários se vocês quiserem. Meu Deus. Velho. Mano, eu consegui bugar o bagulho. Né? Isso foi o vídeo. Se você gostou, dá seu joinha, like favorito, né? Eu já decorei a frase aqui no bagulho do Night. Eu posso, se vocês quiserem, eu posso estar ensinando como fazer uma casa aí. Uma árvore assim, no estilo bem legal. Se vocês quiserem, né? Se não quiser, fica sem vídeo, né? Tô zoando, vocês não vão fazer um vídeo. Mas se vocês quiserem,
deixa também nos comentários aí. Mano, não sei quando que eu vou encerrar esse vídeo. Tô mais enrolado do que não sei o que. Mas agora finalizando o vídeo, deixa nos comentários aí vídeo sobre o que você quer. Tipo de jogos e várias coisas. E eu tô indo, valeu. Próximo vídeo a gente se fala, valeu, falou. Fui!